Recado do telespectador, você pode mandar sua mensagem no DDD 33 99 111 1443. Coloca aí também a fanpage da TV Leste no Facebook. A turma entra lá no Facebook, é TV Leste, né? Só digitar TV Leste lá no Facebook, já cai na transmissão ao vivo. Você vai lá clicar, copiar link. Aí você manda nos grupos da família. É, a turma tá longe, consegue acompanhar a gente ao vivasso. Aproveito para cumprimentar todos vocês que estão aqui acompanhando a gente através da fanpage. Vem comigo, abraçando meu amigo Saulo Bernardo. Saulinho comandou, como sempre, brilhantemente o Balanço Geral na sexta-feira e fez na abertura uma declaração que me comprometeu. Segundo ele, ele fez aqui uma declaração, uma denúncia, seria? Uma denúncia? Uma constatação. Segundo o Saulo, eu teria surrupiado os funcionários do MG Record para trabalhar no Balanço Geral. Fui eu que convidei esse camarada para vir para cá, Lamonier? Amo, ele que pediu. É. Outra coisa, o Odés, olha quem do MG Record que tá aí na equipe aí. Olha aí, vê se você reconhece alguém aí. Tem alguém aí? Paíns? Não, o Paíns não, o Paíns chegou, pediu para trocar de turno. O Júnior falou assim, só tem dois turnos. À tarde e à noite. O da tarde é que? Balanço Geral. Ó, Saulinho. Qual é, Saulinho? Tamo junto. Valeu, garoto. DDD 33 99 111 1443. Nosso Deus, aqui eu pedi mensagem. Eu não pedi agressão, hein? Eu pedi mensagem fofinha. Você nota mil. Balanço Geral, lá, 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 lá. Não agressão. Que é isso, minha gente? É o sócio do Júnior? Boa tarde, Nico. Que Deus continue te abençoando. Amém? Amém. Nico, olha a pergunta. A pergunta dele, rapaz. Foi uma segunda-feira. Nico, vamos comer um torresmo? Eu tô rindo aqui, mas não chorar, rapaz. Hein? Hein? Um arroz novinho, anguzinho. Hein? Está uma delícia. Eu posso supor, posso supor. Nico, manda um abraço pro meu amigo Rodrigo. Ele está fazendo aniversário hoje. Nós somos teus fãs. Nico, você anota mil. Rogério Silva do Grande Queso. Rogério, meu filho, eu não consigo chegar a tempo não, mas se você gritar o vizinho aí... Alô, Gilson Felício de Moura. Meu irmão vai me representar aí. Ah, vai, vai. Próxima. Boa tarde, Nico. Que moço bonito, hein, rapaz? Todo acinzentado ali, ó. Boa tarde, Nico. Manda um balanço pra galera do Altinópolis, que a galera fica sempre assistindo o melhor, né? Não me abandona, não. Tamo junto. Alô, José. A turma do Tinopão. Balança, Tinopão. A minha irmã mora lá, Gildinha. Próxima. Boa tarde, Nico. Estou aqui assistindo vocês na cidade de Santa Helena, Maranhão. Por isso que eu falo. Às vezes não tenho tempo de cumprimentar a turma da fanpage aqui. Vocês podem sempre me cobrar isso aqui, viu, senhores? É, pode cobrar. Nico, lembra da fanpage. Porque a turma do mundo todo... Do Brasil todo aqui, ó. Santa Helena no Maranhão. É o Domingos Ribeiro. É o Maranhão lá, Lamonier. Lá pra cima tem aquelas praias bonitas? Ó, Domingos. Nós temos que fazer amizade, hein? Lençóis maranhenses, é. Lençóis. Ó, Domingos, nós temos que fazer uma amizade, hein? É, vai que eu vou pra esse lado aí. É longe, Lamonier? Né? É, logo ali. Não, é Maranhão é longe. Você não vem com essa, não. Próxima! Boa tarde, Nico. Sou a Lourdes do CIR. Não consigo estar em casa sem assistir você, viu? É uma atração foda. A pessoa fala assim, não vou assistir. Aí o dedo fica coçando, a mão fica coçando. Pega o controle, TV Leste. O que que faz depois que liga? Arranca a pilha. É? Aí, ó. Hoje os parabéns vão para o casal Paulo Magalhães e Lucimar Magalhães pelos 25 anos de casados. São pais da Isadora e da Débora. Gente do céu! Eu achei que esse povo estava indo numa festa de premiação internacional. Olha! É quanta elegância numa foto só, hein? Beijo pra eles, viu, Lutz? Belíssima homenagem que você prestou a essa família linda aí, ó. Olha o sofrimento, Lamonier. Ah, Guarapari, olha o sofrimento aí, ó. Boa tarde, Nico, jogador caro. É, tô aqui, rapaz. Aqui é o Alex do bairro Santo Antônio. Bora pegar uma praia? Bora pegar uma praia? O que que ele fala depois? Fica com Deus. Hã?
Bora pegar uma praia antes da resposta. Fica com Deus, ou seja, não vem não. É, sabe, né? Eu não tenho condição pra ir nesse aí não, pai. Isso aí é pegada pra Lamounier, hein? Lamounier, Nike, por aí vai, né? Gabigol. Gabigol, a férias dele agora, né, março? Ele já passou a previsão pro Gabigol que não vai ter sol em março. O Gabigol custou um ano pra pagar um pacote de férias e ele tá falando que não vai ter sol. Oi, Nico, boa tarde. Tudo bem com você, sua família e equipe? Todos bem, graças a Deus. Tudo bem, graças a Deus. Sou a Maria de Fátima, do Banho de Deus. Oi, Maria. Gostaria de parabenizar meu filho Alexandre, que mora nos Estados Unidos. Aí conta em dólar, hein? Aí conta em dólar. Meus parabéns, que Deus te abençoe. Sempre dê muitos anos de vida, felicidade, paz, saúde e muita alegria no seu coração. Nico, ele e meu sobrinho Deusdete, do Rio de Janeiro, fizeram aniversário no mesmo dia, 16/2, e comeram uma picanha, porque lá nos Estados Unidos é fácil comprar uma picanha, hein? Uma ótima semana para todos. O Saulo é um excelente apresentador, mas sentimos sua falta. Você só nota mil. Saulo é meu professor aqui, ó. Tá doido? O Saulo é o cara.